Nesse momento, eu estou em companhia de Luiz Carlos Altoé, cartunistas aqui na nossa cidade de Altoé, mas que hoje é uma honra, né, poder prestigiar a inauguração de uma escola que leva o nome do professor Geraldo Altoé. Quando chegou aqui, né, no começo, não havia colégio. Então ele teve que voltar para a terra dele, com a promessa de quando tivesse um colégio aqui, ele seria avisado. Em 52 inauguraram o Marista, ele já acabou de casar com a minha mãe, eu vim na barriga dela e nós três chegamos aqui em 53, em julho. E ele começou a dar aula de imediato, latim, história, português, e não tinha professores, até compor o grupo de professores do colégio. Depois ele passou para o Gastão Vidigal, que é onde está o Instituto de Educação hoje. Foi lá para cima, no outro Gastão, já tinha uma equipe enorme de professores fantásticos, né? Ele ajudou na formação da UEM, começou a dar aula de Sociologia, foi fazer mestrado da América Latina e na Federal Fluminense, e chegou aos 70 anos, mandaram ele parar. Que é pela lei do Estado, o professor não pode mais dar aula. Ele meio bravo falou, já estou dando aula para neto e ex-aluno. Geraldo Altoé, de formação salesiana, começou lecionando em Minas, depois no Espírito Santo, quando em 1951 veio com seu pai Ernesto para a Novíssima Maringá, onde já residiam parentes, com o objetivo de comprar terras e ele dar aulas. Hoje o Fato Maringá.com está aqui na inauguração de uma nova escola municipal, mas pelo jeito já é uma escola que funciona, né? E teve um investimento de quase 8 milhões de reais nessa escola professor Geraldo Altoé, aqui no Jardim Atano. A escola é uma grande escola, vocês vão poder perceber pelas imagens, né? A gente até fala que o padrão superior a escolas particulares de Maringá, de altíssimo nível, é a qualidade das nossas escolas. E nós fizemos muitas, né? Nós fizemos muitas unidades novas e nós tivemos o plano de compra de vagas, que só as 3 mil vagas compradas equivale à construção de 25 escolas, mais 22 que formamos, mais 7 novas, ou seja, a maior construção de escolas que nós já tivemos em Maringá nesse período. E além disso, não só pela qualidade, mas aqui também a gente apresenta o material pedagógico, né, o nosso material escolar, o kit escolar, também de altíssima qualidade, e os investimentos que estamos fazendo em tecnologia, em valorização dos nossos professores, garantindo um ensino municipal de excelência. E para atender a comunidade, porque a gente percebe que o bairro ainda está em fase de construção, um bairro novo da cidade. Essa região aqui, do contorno sul para cá, ela cresceu demais. É natural, né? Maringá, ela não para de crescer, também de forma ordenada e sustentável, isso que eu digo, a gente tem que ter um controle sobre os loteamentos, porque nós precisamos, assim que há um loteamento, nós temos que ter o planejamento de levar o transporte coletivo, de levar a educação municipal, de levar o posto de saúde, né? Porque se for só pela vontade dos loteadores, eles querem abrir bairros em todos os lugares da cidade. Então temos que ter um certo controle, para que, à medida que as pessoas consigam morar um pouco mais afastado, mas os serviços públicos estejam lá. Acho que esse é o segredo de uma cidade sustentável, que cresce de forma ordenada e de forma planejada. Aqui nós temos um problema, que é o contorno sul, ele é insolúvel, né? Ele acaba dividindo um pouco a cidade, o que era um contorno, né? Nos anos 80, quando foi feito, hoje é uma avenida da cidade.
mas também fizemos a recuperação dele, né, que era algo muito esperado pela população. Colocamos alguns radares em cruzamentos importantes, semáforos aqui, mas mesmo assim, claro que é uma região que demanda muita atenção. Mas importante é a presença da prefeitura em todos os lugares da cidade. Secretário de Aceleração e vice-prefeito Edson Scabora, que também vem da educação. Ver uma escola dessa na rede municipal é muita alegria, né, Edson? Com certeza, é uma obra que a gente fica até emocionado de inaugurar, né? Porque é o que o Brasil precisa, educação de qualidade. E aqui em Maringá, graças a Deus, os investimentos em obras, na construção da escola é muito bem feito. Uma escola maravilhosa, eu duvido que tenha alguma escola particular no Brasil com a qualidade que nós temos aqui hoje, né? E para mim é muito mais alegria ainda, porque eu fui aluno do professor Geraldo Altué no Gastão Vidigal na década de 70. Em 70, poucas ruas de Maringá eram asfaltadas ainda, né? E bacana que o Geraldo escolheu Maringá, né? Ele veio lá do Vale do Paraíba, também morei uma época lá, um ano, dois anos. E fiquei sabendo também hoje que ele estudou no Colégio La Salle e que eu também visitava lá para entregar o que eles compravam no supermercado, que o meu pai era gerente, né? Então é uma alegria muito grande eu hoje, como vice-prefeito, estar aqui inaugurando uma escola com o nome do meu professor lá dos anos 70, do Gastão Vidigal. Senhora Ana, esposa do professor Geraldo Altué, recebendo a homenagem aqui das mãos do prefeito Ulisses Maia e da secretária de Educação, Nayara Caruso. Nós somos mais de 41 mil crianças, né, matriculadas de 0 a 10 anos. Então toda a rede de educação básica está com a gente, né, 80% aliás, dessas crianças em idade de educação básica, e de fato é uma responsabilidade enorme. Né? São quase 6 mil servidores, então são mais de 500 milhões que passam anualmente pela gestão, todos os anos, e a aplicabilidade desses recursos para que eles cheguem de fato até as crianças é de enorme responsabilidade. Trazendo inovação para essa escola, mas também o meio ambiente, a primeira escola a ter um pomar. Exatamente, então a gente vai inaugurar agora, né, o pomar, e é a primeira unidade em que a gente consegue esse pomar urbano. A maioria dos colegas dele já tem homenagem nas escolas, faltava dele, né? E fizeram essa aqui que é maravilhosa, fantástica essa escola aqui. Então, e para você que é filho, é uma alegria. Uma alegria, né? Minha mãe está ali, feliz da vida, entendeu? Todo mundo contente. Muito obrigada. Obrigado a vocês.